Para o momento da votação, algumas regras estabelecidas pelo Superior Tribunal Eleitoral devem ser respeitadas. Eu, Vitória Dowling, repórter de Bahia, vou te lembrar o que você não pode fazer no dia da votação. Neste ano, o TSE reafirmou o veto do uso do celular na hora da votação. Com isso, o aparelho desligado deverá ficar com o mesário durante o voto. Além do celular, no dia da votação é proibido a manifestação coletiva de eleitores, assim como o uso de alto-falante, amplificador de som, comício ou carreata. A boca de urna, prática em que cabos eleitorais a determinado partido político ou candidato, é proibida pela Justiça Eleitoral. Também não é permitido a distribuição de brindes ou camisetas. Neste pleito, o uso da máscara será facultativo. Denúncias de irregularidades e crimes eleitorais podem ser encaminhados diretamente ao Ministério Público Eleitoral.